Bom dia arada aí, meu povo. Bom dia, boa tarde, boa noite. Mais uma carguinha que descarreguemos aqui, graças a Deus. Agora vamos levar aquelas embalagens vazias de volta para encher de novo, né? Rapaziada, já jogaram no chão. E nós vamos levar essas embalagens vazias para encher de volta, né? Fizemos uma viagem curta aqui, é Salto do Pirapora, né? Não deu para lavar o caminhãozão ainda. Depois do final de semana fizemos essa viagem. Hoje é terça-feira. Acho que é 3 hoje, se eu não me engano. Acho que deve ser 3. Mas tudo tem seu tempo, né? A hora que nós chegamos no lavador, né, lava. Pensei de bater uma água nas bombas do posto, mas ia encher de barro aí, ó. Aí em volta das bombas da rapaziada do posto, então. O que a gente não quer pra gente, não pode querer pros outros, né? A hora que chegar no lavador, nós lavamos. Depois que nós surgimos lá no Goiás. O que nós fizemos ontem? Ontem foi trocada a patinha. Foi trocada a tração, né? Por isso que tá mais pretinho aqui, ó. Pneu reformado. Vocês lembram que tava precisando trocar a patinha da tração? Da Águia aqui, né? Então troquemos. Descarreguemos mais uma. Agora, rapaziada, estão carregando aí, ó. E aqui tem chovido, ó. Fez barro. Aí vendo. E foi trocado também essa bexiga aqui, ó. Esse balão. Esse balão foi trocado também. Tava vazando. Acabou que eu nem gravei, né? Só que já não ficou aquela marca boa aqui, né? O que tava aqui era o Forest. Mas começou a vazar aqui embaixo. Daí eu pedi lá, rapaziada, trocar pra nós. Melhor trocar lá na garagem, onde que tem os recursos, do que na estrada, né? Esse aqui tá com eixo erguido, por isso que tá. Aí os pneumáticos tá murcho aí, porque quando eu ergo o eixo, murcha o grandão aqui, ó. E enche esse outro aqui, quer ver? Quando tá cheio esses pequenininhos aqui, pra quem não conhece, quando esse tá cheio, tá o eixo erguido. E quando ele tá vazio, tá com o eixo baixado. Pra quem não sabe, também aqui é manga de eixo, ó. É estilo eixo direcional, né? Vamos ver por ali. Não é aquela rala, né? Tá meio escuro, não dá pra ver direito, mas é estilo eixo direcional, né? Mas é isso aí. Carreguemos, quer dizer, descarreguemos mais um aqui, graças a Deus. Aqui no Salto do Pirapora, né? Rapaziada, estão carregando as malas aí pra levar, né? Sempre quando junta bastante, eles mandam levar de volta. Aproveita o que dá, o que é descartado, joga fora e enfim, né? Mal tempão, como é que tá? Tá prometendo chover de novo. Precisando de chuva, né? Descarreguemos lá, ó. Beleza? Descarreguemos a cargona aí. E agora nós vamos voltar embora, né, meu povo? Graças a Deus, mais um efetuado com sucesso. Uma viagem aqui é curta, né? Curta entre aspas, ainda dá uns 450 mais ou menos. Vai ter um pessoal lá atrás descarregando os carrinhos de terra lá. Vou esperar isso aí, né? Senão fica perigoso, né? Vamos ver se eles saíram, se não saíram. Vou dar um tempo pra eles sair lá, senão é perigoso machucar lá, né? Vamos voltar aqui pra trás. Eu ia por aqui, essa saidinha saíram também lá na frente. Não precisa dar o balão. Mas só que choveu, vai que tem barro ali, eu encaio ali, né? Apesar de eu ter trocado as patinhas, tá borrachudo, bicho velho, mas seguro morreu de velho. Vamos passar por dentro aqui, né? Vamos colocar o cinto aqui pra não ficar gritando nas cabeças. Se não colocar o cinto, o que acontece, ó? Fica vendo? Ah, não gritou? É quando ele pega a velocidade. Aí.
Tá vendo? Tem chovido aí, ó, pra vocês verem. Choveu um bocadinho aí, ó. Aguaceira aí. Vamos em busca do QTH de novo, meu povo. Hoje, até que eu falei que dia que é hoje. Hoje que é 3. Eu acho que é 3 de outubro. Vamos passar por dentro aqui. Acredito que o rapaziada não vai ficar bravo, não. Rapaziada que são gente boa. Bem organizado que a cerâmica da rapaziada aqui, né? Bem organizado, ó, show de bola. Só que eu tenho que ir lá, voltar pra trás, pra ficar de frente com o portão. É. Que não dá pra fazer aqui de primeira pra esquerda no portão. Tem que ir lá no fundão, virar, ficar de frente com o portão, né? Pra entrar também você tem que ir lá no fundo, virar, pra você fazer as coisas mais tranquilo, né? Aqui é uma fábrica de tijolo, ó. Tem tijolo da pau aí, ó, pra dar e vender. Aqui é só pra vender, né? Pra dar e vender é na maneira de falar, né? Mas tem bastante tijolo aí, né? Dá pra fazer alguma casa, algum prédio, né? Ó, o Vecão vai descarregar cavaco. Vamos ver, Vecão, é Vecão. Carrega cavaco. Tá ampliando a bicha velha, aumentando pra lá, ó. Né, meu povo? Tem uma lista de salve aqui. Eu vou mandar um salve aqui dentro, hein, pra vocês mesmo. Mandar um salve pro Ilmar Dias de Guarulhos, de Bom Sucesso. Nilo Lopes, São José dos Campos. Antenor de Família, de Vitória da Conquista. Sidney Coqueiro, de Brumado. Demir Bezerra, de Itaquera, São Paulo. Rubens Aparecido, Enedna Silva, acho que é de Brumado, né? Salve pra ela e pro filho dela. Pátria e Família, Jadilson Catanduva. É, você falou que... Eu esqueci de falar os nomes, né? É que a gente esquece. Mas reforce, eu achei o Jadilson. Mas que tem mais alguém que faz parte do Pátria e Família. Reforça pra nós aí, pra nós. Pra nós tá sempre falando quando nós vê aí, tá bom? Leia Flores e Família. Valdemir Bispo, Brito Souza de Marabá, Pará, Joaquim Manuel e Lu, esposa de Guarujá, Pierre Barbosa, Osmar Souza de São Bernardo do Campo. Vou dar uma paradinha aqui, vocês já vão vendo aí, ó, as tijoladas aí. Aristeu Evangelista, Walter Nunes Jabuti, Anésio e esposa lá de Jabuti. O Anésio também já tá se recuperando lá do acidente, né? Salve, abraço para ele, tudo de bom pra vocês tudo aí. Antônio Carlos, esposa de Juiz de Fora. JJ Souza, de salve pro Gerro Patrick, que tá fazendo aniversário dia 4 de outubro, amanhã no caso, tá bom? Que Deus conceda coisa boa na vida dele, de toda a família aí, tá bom? Já vai as felicitações aqui do J. Fernandes, tá bom? E pra filha Lorane e esposa Jacira, de Franca, né? E pra todo mundo de Franca lá, tá bom? E às vezes tem algum nome que a gente acaba esquecendo, salve e abraço pra todo mundo, tá bom? Luiz Antônio de Japira, Paraná. Vanderlei, acho que é o Vanderlei, Luiz Antônio, tem dois nomes, Luiz Antônio, Japira, Paraná, Vanderlei. José de Santa, de Pirapora, Minas Gerais. Marta Freitas, São Paulo. Genilson Moreira Dantas, Caculé. Maurílio Lambert, salve pro povo de Ermelino Matarazzo, lá em São Paulo. Salve e abraço para todo mundo lá. Ricardo Cardoso, Pirapora. Juscelino Barbosa, Piracicaba, São Paulo. Calega, salve e abraço para Calega. Fábio Mendes Dias, Pirapora, Delaguiar, Euripedes Marques, Rosa de Monte Azul, salve abraço para todo Monte Azul, para Rosa e todo mundo. Valtio Cantuar de Bauru, Edivaldo Lima, Itambé, Bahia, Moda Evangélica, salve abraço. Silvio Silva, Antônio Evangelista de Guarujá, Saulo Xavier. Alguns nomes aí, os nomes que a gente possivelmente não falou aí. Quando a gente for vendo aí, a gente vai fazendo uma nova lista e vamos falando, tá bom? Descarreguemos aqui, vamos embora. O portãozão velho já tá abrindo e nós vamos embora. Vamos gravar um pedacinho. Acho que já tem vídeo daqui, mas vamos renovar que hoje é um outro dia, né? E mandar um salve da rapaziada também. E a gente aproveita mandar quando tá meio parado, às vezes dentro de algum lugar que não tá praticamente parado, que... É perigoso ficar falando na pista, né? Beleza? Descarreguemos, agora vamos em busca do QTH de sossego. Belezeira?
Salto do Pirapora é aqui pertinho de Sorocaba. Pertinho de Sorocaba. Vamos fazer o balão lá, pegar um pedacinho aqui só pra estar tá acompanhando aí o dia 3 de outubro de 2023, tá bom? E o dia tá fechado, agora já são 9h47. Antes de escurecer, se Deus quiser, estamos em casa. Se Deus quiser, em nome de Jesus. Aqui é pertinho da pista. Já que nós saímos na pista ali, vamos lá, retornamos e voltamos, né? E ó, que legal, a primavera agora vai florindo tudo, né? E o caminhãozão tá naquele estilo. Agora tá meio chuvoso também, se lavar também agora de imediato já vai. Nós vamos pegar um pouco de lama, né? E eu ia colocar, pedir pra rapaziada lá da garagem lá. Colocar aquelas sainhas pra nós, né? O para-barrinhos ali na carreta pra não jogar barro no tanque, né? Mas só que só tinha uma parte lá, não tinha duas. Então pediram lá e assim que tiver, né, coloca. Pra amenizar o barro no tanque, né? Já era pra ter colocado, mas a correria acaba que vai ficando, né? E aqui é ruim de sair, ó. Movimento aqui. Rapaziada, tô mexendo com transformadores lá do outro lado. Que é complicado, que é de sair aqui, que é meio embaçadinho. Você tem que praticamente abrir tudo ali reto. Senão você trepa no meio fio aqui na direita, lá atrás da última vez da carreta, né? Então você tem que estar ligado. Esperar a hora certa. Olha o tempão como é que tá lá, meu povo. Vai vendo. É bom que você não pegasse aquela chuvona lá. Não sei se vou pegar na estrada aí, se ela vai pegar, nós pelo menos dá uma diminuída aquele barro ali, vai derretendo, porque aquele barro que nós pegamos lá na usina, pra quem acompanha aí, né, já sabe como é que foi a barrada lá. Se nós pegar a chuva, vai derrete um pouco do barro e vai caindo pra estrada aí. É, vai dar um manjo, aquela faixa escura lá, ó. Pelo jeito vai descer água. É bonito de ver lá, porque aquela banda tá chovendo, hein? Olha os madeireiros de três carretas, vocês viram? Dá um manjo no tempão. Nós vamos chegar quase praticamente. Aqui faz parte do salto do Pirapora, né? Mas nós vamos chegar lá no trevo, vou retornar naquele trevo lá embaixo, que ele é mais amplo. Eu sou meio cabreiro de fazer retorno nesses trevinhos apertados, sabe? Nesses retorninhos apertados. De repente entram debaixo da gente e a gente. Apesar que é permitido aí, não tem proibição. Mas eu sempre procuro fazer um retorno em lugares mais amplos, a não ser que não tenha um outro, né? Mas eu sei que tem outro lá embaixo. Então vamos virar na rotatória mais ampla lá, né? E não sei se essa chuva nós vamos pegar na estrada ou ela vai pegar nós, mas aqui lá naquele fundão lá tá chovendo. Até bonito o tempão. Então, se eu lavasse, é que eu também não. Lavador, e eu vou deixar, acho que eu vou deixar pra lavar. Ponte sobre o rio Pirapora. Vou deixar pra lavar lá, indo pra. Olha que tá subindo lá pra cima. Lá é muito escravo. Tá lá, já ganha aquela cortesia, não, uma cortesia entre aspas, né? Uma porcentagem de desconto aí pra lavagem, né? Porque as quatro vezes que eu subi lá pra Bahia, eu já lavei o caminhão, porque acompanha. É só que a gente sempre tá descarregando em fazendas, né? Mas faz parte, né? Já lavei quatro vezes, né? E se você for lavar nesse lavador que você tem que pagar 100% da lavagem, daí vai pesando dos homens também, né? Então, e outra? Uma lavagem normal, bem menos, é 300 conto, mais ou menos, dependendo do lugar lá, tem uma porcentagem de desconto de 40% devido ao abastecimento, né? Devido ao abastecimento. E se eu ver que chove, não lavo. Porque daí se eu lavar, vai sujar de novo, né? Eu quero só tirar aquele excesso de barro, né? De imediato, né? Porque a gente, quando tá sempre descarregando em estradas caipiras, fazendas, em vários lugares que nós vai aí, que tem barro, né? Tem que todo mundo dar uma estabilizada no tempo. É bom e vai remediando a coisa, né? E precisa de chuva, precisa de sol e precisa de tudo, né? E o
que Deus fizer para nós tá bem feito, bom tamanho, né? Não é verdade? KM-118, fui lá e retornei. Agora vou sentido Sorocaba, aqui é a rodovia João L. Santos, a 264 SP, né? E só para vocês verem como é que tá hoje, dia 3, eu acho que aquela chuva, se ela pegar nós, vai ser lá para a banda do Tapetininga. Porque aqui ela tá chovendo ali, na retornei, voltemos ao contrário dela, né? Mas o tempão tá fechado, meio para aí. Dia 3 do... Acho que eu falei errado, é 3 do 10, né? 3 do 10 já, acho que eu falei 3 do 9 no começo aí. Então pra quem chega, se o seu caso eu falei errado, lá tá corrigido aí. Então meio de outubro, né? Já se acostuma, né? Muda de mês, você às vezes dá uma balangada de mês aí, né? Não é verdade? Então vou registrar um trechinho que eu acredito que em sentido voltando pra casa aí, né? Vamos pegar chuva. É bem provável. Vamos captar uns videozinhos aqui, porque senão, né, fica sem... passa em branco. Mas eu digo que passar em branco, vocês entendem que às vezes a gente não viajou, né? Não é verdade? Tem uns cheio de câmera aí, ó. Cheio de câmera. Ranchinho do Turquinho, né? Lá do outro ladinho. É, meu povo, eu tava escutando aqui no rádio e vi também no letreiro ali, ali perto do pedágio ali, perto de Araçoiaba. E voltaram a cobrar aí a partir do dia 1º os eixos erguidos, hein? É louco, né? Eixo erguido, com eixo que não tá rodando, cobrar. Os caras estão querendo arrecadar mesmo. Eles não querem saber se vai doer ou não no bolso do contribuinte, né? O negócio deles é arrecadar de rastelo. A turma reclamava do outro, mas o outro não cobrava o eixo erguido. Agora entrou o outro, cobra o eixo erguido. E eu sei que quando a gente fala alguma coisa a respeito, assim, que envolve esse tipo de coisa, tem muita gente que não gosta, né? Mas é... é a realidade. O que acontece, a gente vê acontecer coisas injustas, né, que desanima, né? E não é só isso, não é só essa cobrança de eixo erguido. É, de uma certa forma, uma perseguição nas estradas aí, não deixa trabalhar direito. Para quem é estradeiro sabe o que eles estão dizendo. Perseguição que... Esse dia eu tava num posto, lá no Goiás. Eu não sei se eu comentei em algum vídeo. Acredito que as polícias estavam dentro do posto, o cara chegava a abastecer de boa e já entrava por baixo do caminhão do cara, carro baixo olhando os vidros, tá certo que eles estão fazendo assim, no caso, eles têm que fiscalizar, mas acho que eles estão apelando um pouco, né? Tem os pontos de... tem as bases dos homens, dos policiais em geral, tem as bases para eles fiscalizar. Tem esses que param na beira da estrada fiscalizando, mas dentro do posto fiscalizando, o cara para para abastecer, já vai entrando por baixo. Mas daí eu acho que eles estão exagerando, né? Não sei se eu estou equivocado. O que vocês acham? E os caras, os governantes só estão querendo arrecadar, só fazer imposto para não pagar. Agora começaram de novo, pelo menos eu vi ali, indo falar no rádio, e vi também no letreiro aqui na região de Sorocaba, a partir do dia 1º. Agora, não sei se é desse primeiro, não deu tempo de eu ver direito. A partir de primeiro, cobrança de eixo erguido. Vão cobrar os eixos erguidos. Caminhão vazio com os eixos erguidos vão cobrar, de novo. E se fosse só isso, né, e as outras montantes de imposto que estão implantando? E se a gente vai falar, tem gente que fica bravo. A gente tem que buscar as coisas dentro da lógica, as coisas que estão acontecendo, né? Talvez que uma suposição, tem muito fake news, mas busque a realidade para vocês verem o que está acontecendo. Parece que eles estão querendo, de uma certa forma, arrebentar tudo, não sei. Aqueles que não gostam de a gente falar a respeito, eu estou falando meio galopeado, meio por cima, porque eu digo que falar a respeito ficar bravo, né?
Mas busque dentro. Não fiquem bravos, busquem dentro da lógica e busquem saber os acontecimentos, o que está acontecendo realmente. É. Tem gente que acha que tá com a venda assim na frente da vista, não tá vendo a realidade, né? É o que dá a entender, né? Não precisa ficar bravo. Fica bravo, busque as coisas dentro da lógica. Dentro da lógica. Veja os acontecimentos. As injustiças que estão. Que estão acontecendo, né? E aqui tá um balanço pra nós pesar aqui. Acho que é por eixo. Um por um, bom dia. Oi. Devagarzinho, um por um. Entendeu? É de eixo em eixo? Não, você passa 5 por hora sem parar. Ah. Beleza? Entendeu. 5 por hora. 5 por hora sem parar. Eu pergunto porque às vezes é uns pés por eixo, outros pés por andando. Aí varia muito, né? Eu paro e pergunto, não vem? Mas estamos vazio aqui, né? Estamos vazio, dá de boa. Então, meu povo, às vezes a gente vê as coisas acontecendo e entristece a gente, né? E o que deixa a gente mais triste ainda é que se você comentar alguma coisa com alguém, te crucificam, né? Te crucificam no... É que nem questão de política. A gente não pode ter político de estimação. Estimação, a gente tem um cachorrinho na casa de vez em quando. Uns cachorrinhos, um animalzinho de estimação. Né? É isso. Mas esses caras não merecem nem ter o respeito que você tem pelo cachorrinho de estimação. Os cachorrinhos de estimação valem muito mais que esses caras. Por quê? Cachorrinho, se você é judiado, tem gente que judia do coitadinho do cachorrinho e ele vem lamber você ainda. Agora esses políticos só querem lascar com a vida do povo, só que parece que estão querendo só querer empobrecer o povo, né? E o que deixa eu triste é saber que tem gente que defende as atitudes, não estou falando o nome de político, nada. As atitudes, né? As atitudes que eles tomam radicais aí, quer mandar mais que Deus nas coisas, né? Querendo mudar a verdade, se mentira e mentira ser verdade, e se entristece, né? Porque daí você falar e um cachorro cagar é a mesma coisa, né? Mas não fique bravo, não. Eu tô falando dos... Você teve uma visão mais lógica da coisa, veja o que tá acontecendo. Veja o que tá acontecendo. Os acontecimentos, né? Veja pra vocês verem. Só contradições. Perdeu o amor ao próximo, né? Os políticos, parece que eles querem acabar com... Não quer que o povo se dê bem, quer a remuneração, quer jogar lá embaixo, quer só cobrar imposto pesado. É muitas injustiças. Perdeu o amor do ser humano, perdeu o amor de uma certa forma, quase que geral. Ainda tem bastante gente que tem Deus no coração, né? Mas é entristecedor as coisas que estão acontecendo. Não fique bravo com nós nossas falas não, tá bom? É só buscar as coisas dentro da lógica. Veja as companhias dos caras. Veja as companhias que os caras andam. Os caras que estão governando. Falando de todo mundo. A gente fala sempre daquele que está na cabeça aí. Que está atualmente ativo, né? Veja as companhias. Tem como dar certo? A gente torce. Vamos frisar. A gente torce. Que dê certo, independente de quem esteja, né? Mas a gente vê o rumo que tá andando as coisas. É só papai do céu para fazer dar certo, porque aqueles comedores de feijão que tá, o que vai entrar, o que tava, independente, não, que nem eu falei, não temos ninguém de estimação. Nós temos que torcer para as coisas que, para aquele que faz acontecer, a favor do povo, né? E as coisas que a gente vê, entristece, só quer fazer imposto. E a gente já não tá aguentando pagar mais nada de imposto e querendo sobrecarregar o coitado do contribuinte cada dia mais. Fica gastando dinheiro que podia investir em outras coisas, fica acho que reservando as malinhas para comprar os outros. Deve ser, sei lá.
Eu tô falando besteira, né? Uma besteira verdadeira. Mas é. Nem sei porque eu tô falando, né? Eu não vou mudar nada, né? Eu sozinho, uma andorinha sozinho, não faz verão. E tudo de bom, né? E vamos torcer pra que dê certo, né? Independente de quem tá puxando o carro, né? Independente de quem tá no comando, a gente tem que torcer, orar pra dar certo, né? Independente. Nós não temos ninguém de estimação, não, tá bom? Nós torce pra aquele que favorece o povo, né? Mas é que a gente vê o lado que tá correndo aí, o andor das coisas. Onde o andor tá levando aí, é meio entristecedor, né? Mas nada cai, um carro foi de uma árvore se Deus não permitir, né? Então vamos ter fé, dobrar o joelhinho, que Deus não deixa acontecer nada com os filhos dele, né? Beleza? Fique com Deus, fique com ele que eu vou com ele aqui. Não fique bravo da nossa fala, é só uma esplanada a respeito de que a gente vê, tem visões aí que a gente. Acontecimentos, né? Que entristece a gente, mas a gente não tem ninguém de estimação para essas bandas de política, não, tá bom? Nós torce para aquele que faz coisa certa, aquele que faz errado tem que deixar na mão de Deus, que ele sabe o que faz. Fiquem com Deus, até a próxima aí. Até logo, tchau, tchau e fui.